Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou gravar eu mostrando a minha slime aqui pra vocês. Bom gente, amanhã, talvez amanhã, vai sair um vídeo, eu vou gravar um vídeo e vou postar pra vocês, tá bom? Que eu vou, eu não vou contar, vai ser suspense amanhã, que vocês vão descobrir amanhã ou depois de amanhã, não sei direito. Mas bom, eu vou gravar um vídeo e eu sei que eu vou passar pra vocês, de qualquer forma. Bom, hoje eu aqui vou mostrar minha slime, tá, ó. Esse daqui, minha slime, vou mostrar aqui pra vocês novamente, vou mostrar. Que as outras, acabou criando mofo e eu acabei jogando fora. Mas bom, não é isso que interessa, né? Vamos pro vídeo. Bom, gente, voltei. Agora, ó, vou aqui abrir minha slime. Ó, essa aqui é a minha slime. Ela estica. Ela estrala. Faz o clique. Ela estica bastante, gente, ó. Olha que delícia. E, gente, eu falei pra vocês no vídeo passado que eu ia trazer um vídeo pra vocês de eu fazendo slime. Só que aí o que aconteceu, né? Não deu, tá? Ai, não tá pegando minha slime, calma aí. Cadê que eu... Pronto. Vai cortar meu rosto, mas esqueci, gente, de arrumar a câmera. Bom, ó, eu tinha falado pra vocês que eu ia trazer um vídeo de slime pra vocês, eu fazendo, só que aí, acabei me esquecendo, mas da próxima vez, quando eu comprar os ingredientes, eu faço. Mas bom, vamos voltar para o slime. Gente, ó, eu amo essa cor lilazinha. Ó, eu acho que ela é bem gostosa, essa slime. Tipo, ela faz tudo de slime. Ó. Eu amo isso quando ela faz. Tá escutando? Ó. Ela tem uns glitter prata, não sei se dá pra ver muito bem. Ela tem um glitter. Ó. Deixa eu ver se dá pra focar. Calma aí, deixa eu abrir a cortina, né? Porque às vezes a cortina, às vezes atrapalha. Pronto. Deu uma melhorada? Deu melhorada no vídeo. Ó, ela tem uns glitter prata. Só que não está mostrando os glitter prata que ela tem. Mas ó bem... Ela tá bem gostosa, né? Como vocês estão vendo, meninas, ó. Ela não quebrou nada, tá? Gente, eu não sei o que é isso aqui, ó. Como que se chama isso aqui. Só sei que eu tô viciada de fazer isso aqui na slime. Eu vi uma menina fazendo, então, né? Acabei pegando a mania, só que eu não sei se tá certo. Não sei se é assim mesmo que faz. Mas, né? Só sei que eu tô viciada nisso. Gente, eu tô olhando pra cá direto pra tela, porque eu estou me vendo. Mas tá, ok. Vou fazer o cocôzinho. Eu chamo de cocô, gente. Como que você chama? Eu chamo de cocôzinho. E eu não sei falar a palavra certinha mesmo. Eu chamo de cocô, né? Por que não chamar de cocô? Ó, meu cocô. Meu cocô. Ninguém... Não aconteceu nada. Aconteceu absolutamente nada, tá? Gente, eu tô gravando na cozinha mesmo. Tô nem aí, tô gravando na cozinha e é na cozinha que eu gravo. Mentira, eu gravo na sala. Mas bom, gente, deixa eu aqui aparecer um pouquinho. Deixa eu guardar aqui minha slime dentro do potinho. Bom, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou... O que mesmo? Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui embaixo no canal pra gente completar 20 inscritos, tá bom? Eu quero completar 20 inscritos, porque eu não sei quanto tem,
não sei muito. Contei, na última vez que eu vi tinha 12, então não sei agora se é 13 ou é 14. Mas bom, se inscreva aqui embaixo no canal e é isso. E comentem aqui também, né? Eu quero também que comentem. Então, gente, calma aí, que esse vídeo vai fechar com a minha cachorra. Então, 2, 3 e... Pronto, gente, voltei com a minha cachorra aqui em cima. Então, ó. Olha lá, Lilica. Gente, já tá com roupinha azul de frio, ó. Que aqui tá um pouquinho frio, né? Então ela tá com roupinha azul, mas ela é menina, tá? Chama até Lilica, que já teve ela aqui no canal, já mostrei ela. Mas é isso, né, Lilica? Então fala. Gente, tchau. Tchau. Se inscreva no canal para eu aparecer cada vez mais. Tem que deixar 20 inscritos. 20 inscritos. Para eu aparecer mais nos vlogs. Para eu aparecer. Né, Lilica? Gente, deixa o seu like. Comenta aqui embaixo, se inscreva e assista o canal da minha mamãe. Por favor, para aparecer mais no vídeo. Então, fala. Fui! Então, gente, é isso. Se inscreva aqui no canal. Eu já falei isso mais de 10 vezes. Não, já falei isso, né? É a segunda vez. Então, é isso. Né? Desce. Então, gente, é isso. Fui.